Boa noite, senhoras e senhores presentes ao plenário da Câmara e aqueles que nos acompanham pela TV Legislativa e pelas nossas redes sociais. Sejam todos bem-vindos à Câmara Municipal de Sorocaba, que se reúne em caráter solene nesta noite para a entrega do título de cidadania emérita ao delegado de polícia e diretor do Departamento de Polícia Judiciária do Interior, DINTER 7, aqui de Sorocaba, doutor Osmar Guimarães Júnior. Essa é a maior honraria oferecida por esta Casa de Leis àqueles que são nascidos em Sorocaba, trabalham e colaboram de forma admirável para a melhoria de nossa comunidade, fazendo desta terra um lugar mais fraterno, progressista e, neste caso, seguro. O projeto de indicação desta homenagem é do presidente desta Casa de Leis, vereador Fernando Dini, a quem convidamos para presidir a mesa de honra desta solenidade. Acompanham o presidente Fernando Dini nesta mesa de honra, o secretário de Segurança e Defesa Civil de Sorocaba, Marcos Mariano, nesta ocasião representando a prefeita Jaqueline Coutinho. Doutor Luiz Fernando Camargo da Cunha Lima, delegado assistente da Secretaria de Segurança Pública, nesta ocasião representando o secretário executivo, doutor Youssef Chaim. O comandante interino do CPI 7, Tenente Coronel Galende. Comandante interino do 7º BPMI, Major Sidney Vieira. O comandante da 14ª Circunscrição do Serviço Militar de Sorocaba, Tenente Coronel Domingues. E o comandante interino do 15º Grupamento de Bombeiros, Major Roberto Elias de Souza. A extensão da mesa de honra é nas bancadas dos parlamentares e esses lugares já estão ocupados por outras autoridades, familiares e amigos do homenageado, entre eles os filhos Isabela Calil Guimarães e Rafael Calil Guimarães, a mãe do homenageado, senhora Maria Clara Guimarães, o irmão e a cunhada, Fábio Tadeu Vieira Guimarães e Gisele Pax, a irmã e o cunhado, Luciana Vieira Guimarães, Rodrigo de Andrade Furlan, e também Wilson Calil Filho, Tânia Calil, Murilo Calil e Enaise Calil. Também gostaríamos de registrar a presença aqui do senhor Reinaldo Russo Aires, acompanhado da senhora Maria José Soares Aires. Fazem parte da nossa mesa estendida as seguintes autoridades da Polícia Civil: doutor Marcelo José Carriel Antônio, delegado seccional da Polícia de Sorocaba; doutor Aulo Rafael Pedrosa Fernandes, delegado de Itapeva, acompanhado da senhora Jerusa Fernandes; doutor Lourenço Talamonte, delegado de Botucatu, acompanhado da senhora Regina Talamonte; doutora Madilene Gomes Caputo, delegada de Itapetininga em exercício; doutor Rubens César Garcia Jorge, delegado de Avaré; senhora Fabiana Garcia, chefe dos escrivães do DENTER 7; senhor Fábio de Araújo, chefe dos investigadores do DENTER 7; e os diretores de departamento, doutor Manuel Gato Neto, diretor do DENTER 6, doutor Pedro Banietti, diretor da Academia de Polícia do Estado de São Paulo, acompanhado da senhora Ana Cristina Banietti; da Corregedoria, doutor Paulo César Martins Neves, delegado da Corregedoria, da 7ª Corregedoria; do DENTER 7, doutor José Maria Espinherguila, delegado divisionário da assistência policial; doutor Márcio Vieira Rodrigues, delegado assistente do DENTER 7; doutor Luiz Nelson Duarte de Carvalho, diretor do Instituto de Criminalística de Sorocaba; e o doutor Luiz Fernando Camargo Cunha, que já está na nossa mesa principal. Nós temos outras autoridades, presidente, que serão nomeadas nessa sessão solene ao longo do evento. Gostaríamos, então, que todos ficassem em pé
Honrada pela oportunidade de prestar esta homenagem, a Câmara Municipal de Sorocaba anuncia a entrada do homenageado desta noite, Dr. Osmar Guimarães Júnior, acompanhado da senhora Cláudia Regina Calil. Ainda em pé, vamos todos juntos acompanhar a execução do hino nacional. Podem se sentar. Gostaríamos de registrar e agradecer as presenças do secretário-geral desta Casa de Leis, senhor Maurício Viana, do comandante do 40º BPMI, tenente-coronel Van Clay, do comandante do 50º BPMI de Itu, tenente-coronel Glauco Alves, o comandante da Guarda Civil Municipal de Sorocaba, Henrique Agrela, da Polícia Federal de Sorocaba, doutor Rogério Jean Paoli, nesta ocasião sendo representado pelo doutor Ricardo Godoy, que é delegado da Polícia Federal. Doutor João Leandro da Costa Filho, representando aqui o deputado Vitor Lipe. Senhor Edmundo Costa Júnior, representando o deputado Giga Peixoto. Senhor Ramiro de Campos, representando aqui a deputada Maria Lúcia Amari. Gostaríamos de registrar também a presença do promotor de justiça aposentado, doutor Adair Alves Filho, do delegado de polícia, que já foi vice-prefeito de Sorocaba, senhor José Ailton Ribeiro, do juiz federal da 2ª Vara de Sorocaba, doutor Sidmar Dias Martins, da representante do chefe-maior, tenente Geórgia, sendo representada aqui pelo major Valdemir Aparecido da Silva, representando o coronel Miguel Ângelo de Campos, representando a prefeita de Tatuí, Maria José Vieira de Camargo, o coronel Miguel Ângelo de Campos, que atualmente é secretário municipal de governo. Senhora Giselda Nunes, secretária municipal de Abastecimento, Agricultura e Nutrição, aqui representando o secretário Jorge Vieira, e o senhor Fernando Oliveira, representando o secretário de Igualdade e Assistência Social, Paulo Henrique Soran. Justificaram as suas ausências neste evento a vereadora Cíntia de Almeida, doutora Márcia Pegorelli, secretária jurídica desta casa, doutor Alberto Ferreira, secretário de gestão administrativa, senhor Fábio Mascarenhas, secretário interino de comunicação institucional, doutor Jefferson Gonzaga, assessor legislativo da presidência, os secretários municipais de cultura, Marcelo Stefano, de recursos humanos, José Carlos Cuevo Júnior, de Habitação e Regularização Fundiária, Sérgio Barreto, de Desenvolvimento Econômico, Trabalho, Turismo e Renda, Robson Coivo, e do diretor-presidente da Autarquia Invest Sorocaba, senhor Maurício Campanatti.
do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, nas pessoas da senhora desembargadora, Sua Excelência, a doutora Maria de Lourdes Rachid Vaz de Almeida, do senhor juiz de direito, diretor da 10ª Região Administrativa Judiciária da sede de Sorocaba, Sua Excelência, o doutor Hugo Leandro Maranzano, da Polícia Civil do Estado de São Paulo, nas pessoas do senhor delegado divisionário de Polícia da Assistência Policial do DENTER 10, doutor Carlos Antônio Mendonça Casati, e do senhor delegado de Polícia do Departamento Estadual de Homicídios e de Proteção à Pessoa, doutor Domingos Paulo Neto, das senhoras Tânia, Cecília e Mari Pavlovski, da TV Sorocaba, SBT e Rádio Vanguarda, e do presidente voluntário da Fundação Cultural Cruzeiro do Sul, senhor Alexandre Issalatuf. Neste momento, passaremos ao presidente Fernando Dini para a sua saudação de boa noite. Boa noite a todos, a todas. E é com essa satisfação que nós temos aqui mais uma demonstração de como fazer, desenvolver a prática da boa política de maneira responsável, consciente, que é o que nos traz até essa Casa de Leis. Hoje tenho, doutor Osmar, a grata satisfação de mais uma vez demonstrar a Sorocaba o que Sorocaba tem de melhor. E você, na contramão desse mundo que a gente vive, de toda a exposição que nós temos, talvez seja uma das raras aparições em público que você nos dá a oportunidade de mostrar como você é importante, não para a segurança pública, mas para a nossa sociedade. Sociedade essa muitas vezes contaminada pelo despreparo de muitos, pelos anseios maliciosos de outros e pela insatisfação da grande maioria dessa construção de um mundo melhor que a gente tanto deseja. E é por isso que nós estamos aqui, para mostrar a todos que nós estamos no combate, para mostrar a todos que nós estamos mais vivos do que nunca e para mostrar a todos que nós temos o que existe de melhor. E é com esta honraria que nós temos a oportunidade, repito, de caminhar na construção de um mundo cada vez melhor. Daqui a pouco não estamos mais aqui, mas os exemplos ficam. E esses exemplos que vão também disseminar a prática das boas condutas, o fortalecimento dos princípios e a construção de um mundo cada vez melhor. Obrigado pela oportunidade e todos aqui sejam muito bem-vindos. Quero começar aqui agradecendo e dizendo ao amigo Mariano, que representa a prefeita, nosso secretário de Segurança, que também é bem-vindo nesta casa e também somos adeptos da maneira que conduz o seu trabalho. Dr. Luiz Fernando Camargo da Cunha, representando aqui o secretário executivo da Polícia Civil do Estado de São Paulo, Dr. Youssef, é o nosso delegado assistente da Secretaria de Segurança Pública. Seja bem-vindo, doutor. O senhor representa também essa casa. Comandante interino do CPI-7, Tenente Coronel Galende, seja bem-vindo. Comandante interino do 7º BMPI, Major Sidney, grande amigo, comandante da 14ª Circunscrição do Serviço Militar, Tenente Coronel Domingues, seja bem-vindo. Ao comandante interino do 15º Grupamento de Bombeiros, Major Roberto Elias, também, Major, seja muito bem-vindo. Onde está o Major? Seja bem-vindo. E é dessa maneira que damos início à nossa noite. Quero somente uma demonstração de carinho, de afeto, e com a licença de todas as outras autoridades, convidar o nosso eterno comandante, Miguel, para que faça parte dos nossos trabalhos na mesa principal, lembrando que, há algum tempo atrás, o coronel que entrou para a reserva há pouco tempo, doutor Osmar, com a sua licença, dizer que, numa dessas ocasiões, encontrei com um amigo que tinha entrado para a reserva, e ele falou, falei, vamos fazer parte da mesa comigo? Ele falou, não sou mais nada. Então, é muito bom a gente dar demonstração do que o que traz aqui nessa mesa principal e nessas homenagens não é somente a patente que carrega, é o caráter que tem. Então, o senhor é muito bem-vindo nessa mesa principal.
vocês puderem um pouquinho mais. Enquanto o comandante Miguel se coloca à mesa, gostaríamos de registrar e agradecer a presença também do senhor Sérgio Reze, presidente da Associação Comercial do Sorocaba, dos policiais federais Carolina Santana e Marcivan Caldas, do capitão Batista, do CPI-7, da coordenadora do cerimonial da Prefeitura de Sorocaba, Mari Maia, dos integrantes do Grupo de Operações Especiais GOI de Sorocaba, na pessoa do coordenador Denis Silva, e do representante da Sabesp, Maurício Jorge de Freitas. Neste momento, teremos o nosso primeiro momento cultural. A apresentação de cultural de hoje é com o músico Auro Camargo, que também é servidor desta Casa de Leis. Alô.
qualquer dia, amigo, eu volto a te encontrar. Qualquer dia, amigo, a gente vai se encontrar. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I say it clear, I state my case, of which I'm certain. I leave your life as full, I travel with you in every highway. And more, much more than this, I did it my way. Regrets, I had a few, but that I again too few to mention. I did what I had to do, I saw it through without a symptom. I played with charter course, it cut for step along the byway. But more, much more than this, I did it my way. Yes, there was time I sure knew where I'd be tough, but that I can't chew. But through it all, with that and that, I ate it up and spit it out. I face it all and stood it tall. I love and cry, I have my few, my share of losing. And now, as tears subside, I fight it all, so am using. The thing I did all that, and my eyes see now in the shower. Oh no, oh no, not me, I did it my way. For I was man, why had his gold, if know himself that he has known, to say the things he truly feels, and all the words of both renew. The record shows I took the blows and did it my way.
took the blows and didn't mind. Obrigado. Agradecemos ao servidor Auro, que daqui a pouco volta para mais uma apresentação. E a pedido do presidente Fernando Dini, nós gostaríamos de convidar, fique à vontade, doutor Carriel, Marcelo José Carriel, da Seccional de Sorocaba, para vir aqui conosco na mesa principal, representando todos os policiais civis que estão aqui hoje. Neste momento, convidamos o presidente Fernando Dini para vir à tribuna e fazer o discurso ao homenageado desta noite. Quero também aproveitar o momento para cumprimentar todos os delegados aqui presentes e todos os operacionais da Polícia Civil que também se fazem presentes. Hoje estamos aqui reunidos mais uma vez para prestar uma justa homenagem a um homem dedicado à lei e aos bons princípios. Osmar Guimarães Júnior nasceu em Sorocaba no dia 12 de maio de 1964, é filho de Osmar Guimarães e Maria Clara Vieira Guimarães. Como sorocabana da Gema que é, estudou nas tradicionais escolas estaduais Antônio Padilha e Júlio Prestes de Albuquerque, nosso estadão, e nas particulares Ciências e Letras e Anglo Veritas. Ainda fez parte do terceiro colegial na White City High School, na cidade de White City, Kansas, nos Estados Unidos. Em março de 82, Osmar começou a namorar com quem seria então o grande amor de sua vida. Estou certo, amigo? A querida Cláudia Regina Calil Guimarães. No ano seguinte, passou em quinto lugar no vestibular da Faculdade de Direito de Sorocaba e, com o conhecimento da língua inglesa adquirido no intercâmbio que fez, passou a lecionar inglês nas escolas FISC e grupos particulares em empresas como Seirem e Pirelli. Nos dois últimos anos da faculdade, foi estagiário do Ministério Público de São Paulo, junto à 6ª Promotoria de Justiça de Sorocaba e, em 88, por meio do concurso público, ingressou como delegado de polícia de investidura temporária, tomando posse no dia 12 de janeiro de 89. Em 18 de agosto de 97, a vida lhe deu o seu primeiro grande presente, Isabela Calil Guimarães, que hoje está cursando o terceiro ano de medicina em Santos. Em 15 de maio de 2001, Osmar foi presenteado novamente com a chegada de seu segundo filho, Rafael Calil Guimarães, que atualmente está prestando vestibular para o curso de administração. Em maio de 2009, ele foi promovido a delegado de polícia de primeira classe e, no ano seguinte, foi aprovado para o curso superior da polícia, CSP, que teve como ápice um treinamento na África do Sul, nas cidades de Pretória e Joanesburgo, que acabaram de sediar a Copa do Mundo, visando o Mundial, que seria no Brasil em 2014. Em julho de 2015, foi promovido a delegado de polícia de classe especial. Trabalhou nos municípios de Sarutaiá, Tapiraí, Alumínio, Sorocaba, Votorantim e São Paulo. Antes de assumir a direção do DENTER-7, que abrange 5 seccionais e um total de 79 municípios, em janeiro de 2019, exerceu a função de secretário do Conselho da Polícia Civil do Estado de São Paulo, órgão máximo consultivo da Polícia Civil. Minhas últimas homenagens, doutor, aqui feitas nessa sagrada casa de leis, foram coincidentemente para pessoas ligadas à área de segurança pública, sempre em defesa do bem-estar da população. E com você, meu amigo, não poderia ser diferente. Nós somos testemunhas de sua retidão e do trabalho sério que desenvolve frente à segurança pública. Seu único defeito, nada é tão perfeito, Osmar, de todas as qualidades aqui ressaltadas, é ser palmeirense. Em esquerda. Não é o único aqui, né? Mas ninguém é perfeito. Em ato contínuo,
Se eu firmo o propósito na luta contra as barbáries que temos que conviver, mas que se apequenam diante do altruísmo daqueles que estão ao lado do bem, nos faz realmente acreditar que a velha máxima está correta. O crime não compensa. É por essa sua dedicação e acreditar naquilo que faz, contagiando a todos aqueles que convivem com você, com a esperança de dias melhores, a construção de uma sociedade mais justa de se viver, é que tenho, Osmar, a honra de poder lhe conceder a nossa mais alta honraria, que é esse título de cidadão emérito. É Sorocaba, novamente feliz por conseguir reconhecer seu filho legítimo através de suas benfeitorias, de seu bom caráter e de sua representatividade dentro da sociedade onde vive. Termino meu discurso com uma frase de Mahatma Gandhi, que levo para a minha vida e tenho certeza de que você, doutor Osmar, também tem seus princípios. Faz da tua vida um reflexo da sociedade que desejas. Uma ótima noite a todos. Neste momento, ouviremos o doutor Pedro Banietti, ele que é delegado de polícia divisionário na Academia de Polícia do Estado de São Paulo, que vem fazer o seu discurso, representando todos os policiais civis para o homenageado desta noite. Boa noite a todos e a todas. Primeiramente, gostaria de externar minha enorme alegria, grande satisfação em participar dessa solenidade de reconhecimento conferido pela Câmara Municipal de Sorocaba ao Dr. Osmar Guimarães, por meio da entrega do título de cidadão emérito. Merecida e justa a importante homenagem otorgada ao Dr. Osmar, querido amigo de longa data, face à sua irretocável trajetória como delegado de polícia, a qual completou esse ano 30 anos já. Iniciou-se na delegacia do município de Sarutaiá, pertencente à seccional de Avaré, hoje sob responsabilidade do Rubão, né, Rubão? Após empenhar suas funções em outras localidades, Dr. Osmar atuou com brilhantismo em várias unidades policiais de Sorocaba, onde trabalhou a maior parte de sua carreira, acumulando também a função de professor da Academia de Polícia, que ora representa, com muito orgulho. Justamente pelo excelente trabalho e desempenho, foi convidado e aceitou o desafio, não simples, de atuar junto à Administração Superior da Polícia Civil, lá em São Paulo, junto à Delegacia Geral de Polícia. Oportunidade em que demonstrou, mais uma vez, ser um grande e determinado profissional, permanecendo por mais de 3 anos nessa função. Mais de 3 anos e meio, né? Nesse período de idas e vindas diárias entre Sorocaba e São Paulo, tive o privilégio de ser com seu companheiro de viagem. Fato que nos aproximou e permitiu conhecer melhor o Dr. Osmar, pessoa que já respeitava, mas que, a partir de então, passei a admirar, não apenas como profissional, mas também como pai de família e amigo. Intermináveis terapias conjuntas. Após o desempenho de sua atuação profissional na capital, Dr. Osmar, mais uma vez, aceitou o desafio e retornou a Sorocaba para ocupar o mais alto cargo da Polícia Civil da região, diretor do Departamento de Interior 7 de Sorocaba, por meio do qual, como o Dini já falou, é responsável por 78 municípios, minto, 79, é que eu estou sem óculos, pertencentes a 5 seccionais. Além de Sorocaba, nós temos Itapetininga, Botucatu, Avaré
Itapeva. Vai longe. Os resultados dessa polícia, sob sua direção, apontam sua excelente gestão, superando as diversas dificuldades, tendo em evidência o comprometimento dos policiais civis de Sorocaba e região. Sobre sua atuação familiar, desnecessário tecer qualquer comentário. Basta observar os olhos da sua esposa Cláudia, das suas filhas Belinha e do Rafa, dos demais familiares, para ver o orgulho, o amor incondicional, respeito e admiração que possuem por você, que nós temos o prazer de compartilhar. Já que esta noite a grande estrela é você, Osmar, encerro minha singela fala enaltecendo a amizade, a lealdade e o profissionalismo do homenageado, sem esquecer sua maior virtude, ser palmeirense. Convidamos também para vir aqui à tribuna Dr. Luiz Fernando Cunha Lima, delegado assistente da Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo. Boa noite a todas e a todos. Primeiro, Osmar, eu tenho uma grande dificuldade hoje de falar, porque eu tive a honra de dividir com o Osmar, enquanto na delegacia geral, por 3 anos e meio, a sala. Então, muitas vezes, quando eu preparava alguma coisa para falar, o Osmar me socorria. O Osmar temperava a minha fala, corrigia o meu português e dizia se estava adequado ou não. Osmar, hoje eu vou falar de improviso, para minha dificuldade, não é? E espero que depois você me apresente as correções que você sempre fez, da forma bastante adequada. Neste ato, eu represento o Dr. Youssef Abouchain, que é o secretário executivo da Polícia Civil, que pediu que ele transmitisse um forte abraço. O Dr. Youssef era, então, o delegado-geral, quando o Osmar era o presidente do secretário do Conselho, e tem por Osmar muita admiração. Ele pediu que dissesse isso publicamente, que lhe transmitisse o abraço, o reconhecimento pelo profissional, pela homenagem justa que você está recebendo, e ele me pediu que justificasse a ausência dele, que hoje ele tem uma reunião de trabalho com o governador, que ele tem toda semana com a cúpula das polícias, os secretários, razão pela qual não pôde comparecer. E cometeu mais uma vez a insensatez de mandar representá-lo aqui para falar com o Osmar sem assistência do meu amigo Osmar. Mas, para ser breve, doutor Osmar, sempre que a gente participa de uma homenagem, eu procuro descobrir as qualidades do homenageado, procuro referências daquela pessoa que a gente está homenageando, para que eu possa, então, temperar o discurso, a fala, com histórias e fatos e qualidades do homenageado. Nesse caso, eu presenciei, doutor Osmar, eu conheci o seu trabalho, eu sou testemunha da sua dedicação, do seu empenho, do seu profissionalismo, da sua postura sempre correta no âmbito profissional. E sou também testemunha do zelo que você tem com relação à sua família. Nós conversamos muito, né? Então, aqui, da alegria que ele teve quando você passou na faculdade de medicina, que ele falava sempre isso, às vezes até das notas, né? Ele, com alguma alegria, ele vinha falando, puxa vida, ela tirou uma nota muito boa. Falou também de Panamá City Beach, se eu não estiver enganado, é isso? Né? Das suas aventuras, de quando teve lá, agora não me lembro se foi um maremoto, um furacão que passou por lá, preocupação. Então, quando Osmar foi designado para Sorocaba, eu me dei o seguinte pensamento: alguém que tem tanto zelo com a família e é um bom profissional, terá esse mesmo zelo aqui na condução do DENTER-7. E é o que nós estamos percebendo, Osmar. Toda a preocupação, toda a atenção, toda a dedicação que você tem dado ao departamento, com qualidade de gestão, com esse aspecto de humanidade, esse aspecto humanitário que você conduz, e que me faz parabenizar a Câmara, a pessoa do seu presidente, né, do doutor Fernando Dini, parabenizar pela iniciativa,
Não é? É até bíblico, se não estiver muito enganado, que o profeta na terra dele não é reconhecido. E aqui nós estamos vendo o contrário. Nós estamos vendo os sorocabanos reconhecendo a sua vida, sua história de vida, seu aspecto profissional e a sua conduta, que é digna de exemplo para todos nós. Osmar, receba não só o abraço do Dr. Youssef, como o meu abraço, o meu reconhecimento do profissional que você é, da sua qualidade, e parabenizar uma vez mais pela homenagem, e dizer ao Pedro, agora a última palavra é minha, que sim, é um defeito ele ser palmeirense, mas o Osmar é eliano. Quando o meu time perdia, que tem sido com muita frequência, o Osmar me poupava, não é? Ele não acabava deixando de lado. Então, Osmar, eu vou também poupá-lo, mas não podia deixar o Pedro ter a última fala. Obrigado. Neste momento, doutor Osmar, nós vamos assistir a um vídeo que duas pessoas que lhe são caras e que gostam muito do senhor mandaram especialmente porque não podem estar aqui. Nós estamos falando do deputado federal Guina Peixoto e do promotor de justiça Antônio Domingos Farto Neto. Meu querido amigo Osmar Guimarães Júnior, estudei com você, tive o privilégio de fazer estágio no Ministério Público em 86 com você, e hoje gostaria de estar presente no merecido título que você recebe da Câmara Municipal de Sorocaba. Estou em Brasília, não consigo voltar a tempo de lhe dar um abraço, mas recebo aqui a minha homenagem e queria dizer para você que você é merecedor desse título. O povo sorocabano tem em você um representante legítimo, uma pessoa de quem deve se orgulhar muito, e esse título espelha um pouco desse orgulho que nós sorocabanos temos de você. Uma pessoa que fez uma carreira brilhante na Polícia Civil e é reconhecido por todos como um sujeito íntegro, inteligente, bom amigo, bom pai de família, bom cidadão, merece esse título. Um grande abraço, Osmar, parabéns. Meu amigo, meu irmão, Dr. Osmar Guimarães Júnior, estou aqui em Brasília com o Dr. Antônio Farto Neto. Infelizmente não vou poder estar aí em corpo presente, mas pode ter certeza que estou aí pertinho de você, sou amigo há mais de 50 anos de você, Osmar. Que coisa bonita, uma amizade sincera, forte, com muitos projetos. Diga uma coisa, eu queria parabenizar você por essa honrosa homenagem que você vai receber hoje. Isso é uma prova do seu caráter, da sua índole, da sua transparência e sua vida profissional. Fraterno abraço a você e parabéns, meu amigo, Dr. Osmar Guimarães Júnior. Momento cultural. Por favor, Auro Camargo, mais uma apresentação musical para o nosso homenageado e seus convidados. To the moon, let me play among the stars. Let me see the spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Feel my heart song and let me sing forevermore. You are our love, our shipping and adore. In other words, please be true.
With song and let me sing forevermore. You are all alone for hours of the ship alone. Another one, please be true. Another one, another one. Esta próxima aqui, eu fiz um arranjo próprio, bossa nova. Eu espero agradá-lo.
Obrigado, obrigado. Obrigada, Auro, por essa participação mais uma vez, muito graciosa neste evento. Nós gostaríamos de convidar agora mais uma pessoa para vir falar um pouco sobre o Dr. Osmar. Mas agora vem um aspecto um pouquinho mais familiar. Para isso, nós chamamos o irmão Fábio Tadeu Vieira Guimarães. Papelzinho também. E eu preciso do óculos. É de perto, então eu tenho que ficar assim, que nem o Mr. Magoo, assim, sabe? Eu olho assim, aí eu enxergo vocês de longe, porque eu sou hipermétrope, e de perto eu tenho que usar as lentes aqui. Bom, boa noite a todos. Acredito que alguns de vocês já me conhecem. Também sou de Sorocaba, já estou há muito tempo longe de Sorocaba, quase 30 anos morando em São Paulo, mas também não perdi as raízes, não torço para o mesmo time que meu irmão. Aliás, eu nem sei se ele torce para algum time, porque se você perguntar para ele hoje qual é a escalação do time do Palmeiras, capaz de ele falar que não conheço ninguém, então, eu acho que ele também não torce, assim como eu também não torço para time nenhum, mas, se me pergunta, eu também falo que sou São Paulino. Obrigado. Não sei se isso tem algum mérito ou não, mas, quando eu me pergunto, pelo menos algum time eu tenho que falar que torço, né? Acho que acontece a mesma coisa com meu irmão. Meu nome é Fábio Guimarães, eu sou o irmão do homenageado, né? Como vocês podem ver, eu sou o mais jovem. E em casa e na família a gente não chama o doutor Osmar, a gente chama de Júnior mesmo, entendeu? Que é como chamamos aí entre os mais íntimos e, obviamente, dentro da nossa família. Primeiramente, eu gostaria de dizer que fiquei muito feliz por ter sido escolhido para falar algumas palavras sobre o meu irmão. Muito difícil, né? Pensei que seria mais fácil. Pois escolher o que falar dentro de uma vida de muitos anos juntos não é uma tarefa simples. E, pensando naquilo que eu queria dizer, não sei se você vai se lembrar disso, eu lembrei de um discurso seu, que foi quando, de um evento há muitos e muitos anos atrás, por ocasião de uma homenagem que foi feita para o nosso falecido pai, Osmar Guimarães. E uma parte do discurso que nunca saiu da minha cabeça, você diz o seguinte: o homem é o único ser que constrói coisas para serem eternas. Interessante, se pensarmos que um dia iremos morrer, e mesmo assim construímos coisas para a eternidade. Acredito que seja uma forma de nos perpetuarmos e assim sermos, de alguma forma, lembrados por nossos feitos. Mas construir coisas soa um pouco impessoal, não é verdade? Pode até durar para sempre. Mas mais importante que construir coisas é sabermos quais ensinamentos deixamos e o que fizemos para o nosso próximo. Então, a melhor pergunta não seria a fazermos para nós mesmos: como queremos ser lembrados quando não estivermos mais aqui? O que fazemos hoje será nosso legado para sempre, seja ele bom ou ruim. E hoje estamos aqui para celebrar e homenagear parte do legado de uma pessoa que sempre teve como norte a honestidade, caráter, determinação, amor ao que faz e, principalmente, ao próximo. Júnior, eu sei que você e os que me conhecem, que estão aqui presentes, sabem o quanto eu te admiro desde sempre. Aprendi e aprendo muito com você todos os dias da minha vida. E estar aqui hoje podendo falar isso abertamente para esse público, para todas as pessoas e os seus convidados, é só motivo de orgulho e satisfação para mim. Que Deus continue te iluminando
e fazendo de sua jornada a construção de um legado eterno, hoje já comemorado e exemplo para todos nós aqui nesta noite. Obrigado pelos ensinamentos e por ser meu irmão. Parabéns, te amo. Mas as emoções não acabam por aí, doutor Osmar. Teve outra pessoa que se candidatou para vir aqui falar um pouquinho do senhor. Vem para cá, Isabela Calil Guimarães, a filha do homenageado. Boa noite. Falar sobre o meu pai é uma tarefa muito difícil. Primeiro, porque eu me vejo nele. Então, vira quase que um trabalho de autorreflexão. Segundo, porque eu sinto a necessidade de procurar as palavras perfeitas que realmente consigam o descrever da maneira que merece, e, mesmo assim, sei que não vou conseguir. Pai, desde pequena você foi minha inspiração. Inspiração de força, garra, honestidade, valores e princípios. Isso porque você sempre me ensinou a enxergar a vida com outros olhos e a achar positividade e esperança em meio ao caos. Você sempre me levantou dos meus tombos e me ensinou que cada vez que eu fracassava, eu só tinha perdido uma batalha, não a guerra. Isso fez com que todos os pilares que eu construí até hoje fossem alicerçados com amor, respeito, carinho e caráter. E talvez isso justifique o porquê às vezes tenho dificuldade de me relacionar com as pessoas. Dificuldade pelo fato das relações que eu tenho como exemplo serem baseadas em amor e respeito, e não na banalidade que vemos nas relações atuais. É tudo muito superficial, e vivendo dentro de uma casa onde tudo é muito intenso, acaba tornando isso bom e ruim ao mesmo tempo. Ruim por não conseguir construir relações simples. Bom por não querer uma pessoa na minha vida que seja menos do que você é para mim, como exemplo de homem e pai. Jamais ousaríamos dizer que somos ou fomos os filhos perfeitos. Sabemos que te decepcionamos muitas vezes. Mas, ao contrário do que muitas vezes esperamos, você sempre nos retribuiu com amor. Muitas vezes o amor vem em forma de sermão, mas, na grande maioria delas, ele veio na forma de um abraço da garantia que você sempre estaria aqui pela gente. Quem te conhece sabe que você é intenso. Intenso na forma de viver, na forma de sentir, na forma de amar, na forma de chorar, na forma de se preocupar, na forma de se expressar, na forma de contar piadas, e isso é o que eu mais admiro em você. Sua intensidade transcende e você não mede esforços para fazer com que todos ao seu redor estejam bem, mesmo que isso custe o seu sono, o que acontece com certa frequência. Ter você nas nossas vidas é a garantia do sorriso sincero diário e a certeza do ombro amigo para contar. As pessoas costumam enxergar a relação entre pais e filhos como uma hierarquia, mas na nossa vida eu sempre nos enxerguei em uma estrada comprida, de mãos dadas, sabendo que nos trajetos difíceis você estaria conosco até o fim. Nós queríamos que o mundo pudesse compreender o homem que você é. Queríamos que nessa caminhada da vida você nunca tivesse sentido medo, tristeza, angústia ou solidão. Queríamos que todos os dias da sua vida fossem como o dia de hoje, dia de celebrar você e mais uma conquista. Na verdade, nós três queríamos poder carregar o mundo no colo e te dar de presente. Mas, como não é possível, vamos te entregando pedaços dele junto com o nosso coração. Parabéns por essa conquista e, principalmente, por ser você. Te amamos incondicionalmente.
Compostos? Continuemos, então, a nossa sessão solene de hoje. Neste momento, o vereador Fernando Dini fará a leitura do decreto legislativo que concede o título de cidadania emérita ao homenageado desta noite. Pai de menina, Câmara Municipal de Sorocaba, projeto de decreto legislativo 84/2019, dispõe sobre a concessão de título de cidadão emérito ao ilustríssimo senhor Dr. Osmar Guimarães Júnior. A Câmara Municipal de Sorocaba decreta, artigo 1º, fica concedido o título de cidadão emérito ao ilustríssimo Dr. Osmar Guimarães Júnior pelos relevantes serviços prestados a Sorocaba. Artigo 2º. As despesas decorrentes da aprovação desse decreto legislativo correrão à conta de verba orçamentária própria. Artigo 3º. Esse decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Sala das sessões, agosto de 2019. Quem assina este vereador e toda esta casa por unanimidade. Então, neste momento, nós convidamos o presidente Fernando Dini para que desça até o saguão. E, por favor, doutor Osmar, acompanhado da esposa Cláudia e dos filhos Isabela e Rafael, venham até aqui à frente para a entrega da placa de cidadania emérita. Comandante Mariano, por favor, representando a prefeita Jaqueline, ela que também é policial civil, aposentada. Uma boa noite a todos. Gostaria de, em nome da nossa prefeita, a prefeita de Sorocaba, a doutora Jaqueline Coutinho, primeiramente registrar a consternação em que ela ficou de não poder estar aqui prestigiando essa justa homenagem à Vossa Excelência, doutor Osmar, pessoa a quem ela nutre muito apreço, em especial pela relação em que tiveram no âmbito profissional na Polícia Civil do Estado de São Paulo. Parabenizar também o presidente do Legislativo, Fernando Dini, que tem escolhido pessoas extremamente importantes para a nossa cidade. Essas pessoas nos servem de exemplo e também que essas pessoas sejam reconhecidas para que isso sirva de motivação, para que eles mostrem que estão no caminho certo e continuem a servir com muito comprometimento, muito carinho, muita dedicação à nossa cidade de Sorocaba e toda a região. Muito bem. Dar prosseguimento na leitura. A Câmara Municipal de Sorocaba, Estado de São Paulo, a Câmara Municipal de Sorocaba, no uso de suas atribuições e de conformidade com o Decreto Legislativo número 1777, de 1º de novembro, de outubro de 2019, de autoria deste presidente, confere ao diretor do DENTERSET, Dr. Osmar Guimarães Júnior, o título de cidadão emérito pelos relevantes serviços prestados a Sorocaba. Sorocaba, 27 de novembro de 2019. Assina o decreto Fernando Dini, presidente da Câmara de Sorocaba. Neste momento, eu vou pedir para que a mesa principal também desça, junto com os familiares, o presidente Fernando Dini e o secretário Mariano, para que a gente possa fazer a foto oficial do evento.
Vamos aplaudir, então, o novo cidadão emérito de Sorocaba. Doutor Osmar, neste momento nós convidamos o senhor para que venha à tribuna e assim possamos ouvir o discurso do mais novo cidadão emérito. Antes de mais nada, eu gostaria de agradecer ao Auro pela apresentação, muito agradável. São músicas que me tocam. Autoridades já nominadas pelo protocolo. E eu gostaria de destacar também a presença de algumas pessoas que aqui estão. Minha família é muito pequena. E eu não posso deixar de nominá-las, mesmo porque seria uma falha muito grande da minha parte. Gostaria de registrar aqui a presença, além dos meus cunhados, sobrinhos que já foram nominados, da minha prima e do meu primo José Roque Antunes de Almeida e Ana Lúcia Antunes Almeida. Obrigado por vocês estarem aqui. Outra pessoa de extrema importância, que eu gostaria de registrar a presença aqui, é a escrivã de polícia Isaura Eiko Yamaguchi Sujura. Onde ela está? Isaura, obrigado por ter vindo. Eu aprendi muito, muito com você. Você não faz ideia. Gostaria também de agradecer a presença e cumprimentar o meu primeiro amigo e vizinho, Ivan Moreira, doutor Ivan Moreira. E, na presença dele, cumprimentar todos os membros da OAB aqui presentes ou representados. O Ivan, o Maurício, o Celso Simonetti, o Adolfo, são meus amigos de sempre. Todo ano nos reunimos para o que a gente chama de desagravo. Amada família, também meus caríssimos vizinhos da Polícia Federal, Caldas e a Carolina, muito obrigado por estarem aqui. E meu recém-amigo, juiz Dr. Sidmar, da 2ª Vara Federal da Comarca de Sorocaba. Da Comarca de Sorocaba, não, né? Da Justiça Federal de Sorocaba. Muito obrigado, doutor Sidmar. Meus amigos da mesa, Coronel Galende, todos da Polícia Militar, que eu tenho extremo respeito e admiração. Doutor Luiz Fernando, representando o doutor Youssef, que eu tive a honra de trabalhar, e o Coronel João Camilo, por meio do doutor Youssef, me confiou esse trabalho de conduzir o The Intercept. Coronel Domingues, na pessoa de quem eu cumprimento todos os membros das Forças Armadas aqui presentes ou representadas. Meu amigo Chorão também, que nem eu. Coronel Miguel, que antes de se aposentar, de entrar para a reforma, sofreu de desidratação, e eu acho que eu também passei por esse período de desidratação nesses últimos dias, escrevendo essas palavras aqui. Gostaria que todos os presentes se sentissem parte integrante dessa mesa principal e estendida. Vocês fazem parte da minha vida e são extremamente importantes. Gostaria que todos vocês se sentissem aqui. Esta é, sem dúvida alguma, uma noite muito especial para mim e para minha família. Um turbilhão de memórias vem à mente.
O título que esta Casa de Leis teve a generosidade de me conceder muito me comove e honra. Antes, porém, eu não vou conseguir citar todas as pessoas aqui que me são caras, mas na pessoa do Dr. Roberto Luiz Aires, eu gostaria de cumprimentar todos os delegados de polícia e policiais aposentados aqui presentes. Dr. Roberto foi meu primeiro chefe. Também gostaria de nominar, me perdoem também, o meu cunhado e minha cunhada, o Alcides e a Heloísa. São pessoas que eu convivo praticamente sempre. Muito obrigado por terem saído de suas respectivas cidades. Também gostaria de nominar meu colega de conselho, Dr. Manuel Gato Neto, que veio de Santos, só para estar aqui com a gente. Obrigado. Gostaria de cumprimentar o Dr. Luiz Nelson, representando a Polícia Técnico-Científica, companheiro de trabalho também. Meu colega delegado federal, Fernando Bonsac, eu estou começando a enxergar agora, gente, eu estou começando a cair em mim. Tá? Me perdoem. Uma pessoa que eu tenho por referência desde que meu pai faleceu, uma das pessoas que eu tenho por referência desde o falecimento do meu pai, José Ailton Ribeiro. Muito obrigado por existir, fazer parte da minha vida. Bom, senhor presidente Fernando Dini, com sua vênia, gostaria de simbolicamente dividir essa honraria com os policiais civis que compõem o Departamento de Polícia Judiciária Interior Sorocaba de Interset. Seccionais de Polícia, de Avaré, Dr. Rubens, Botucatu, Dr. Lourenço, Itapeva, Dr. Aulo, Itapetininga, Dra. Madelene, e também faz parte da minha assistência, meus colegas, amigos e assistentes José Maria Espinhervilha e Márcio Vieira Rodrigues. E eu gostaria de dividir, com a sua permissão, esse título, essa honraria, com esse time. São oficiais administrativos, agentes policiais, carcereiros, auxiliares de papiloscopistas, agentes de telecomunicações, investigadores de polícia, escrivães de polícia e delegados de polícia que diariamente, hora após hora, minuto a minuto, dedicam suas vidas em prol da segurança pública da nossa região. É esse time de ouro que hoje eu tenho o maior orgulho e prazer de comandar. Agradeço ao excelentíssimo senhor secretário de Segurança Pública do Estado de São Paulo, general João Camilo Pires de Campos, e ao excelentíssimo senhor delegado-geral de Polícia, Dr. Rui Ferraz Fontes, a confiança em mim depositada. Quando temos pessoas tão maravilhosas para compartilhar nossas vidas, tudo fica mais fácil. Posso dizer, sem pestanejar, que tenho os melhores amigos e amigas e os melhores familiares que alguém pode desejar. Vocês são pérolas do meu tesouro e fazem com que cada dia da minha vida eu me sinta especial, não apenas hoje em razão desta homenagem. Por falar em família, não poderia deixar de mencionar a minha. Antes, porém, gostaria de pedir perdão por não ser o filho ideal, o irmão esperado, o pai e o marido perfeitos. Possuo incontáveis falhas e defeitos, mas não consigo ser feliz ou estar bem se algum membro da minha família está com problemas. Essa é uma preocupação constante que me persegue, que me corrói e aflige. É impossível ser feliz sem que as pessoas ao meu redor se sintam bem e estejam felizes e com saúde. O mês de novembro sempre foi um mês especial para mim. Aniversário da minha querida mãe ontem, dia 26 de novembro, e também o meu aniversário de casamento. Cláudia, já se passaram 28 anos de casamento. Obrigado. Essa
pausa para respirar é importante. Sem contar os 9 anos de namoro. Não senti o tempo passar. Além de ser a mulher mais linda que conheço, você deu de presente as maiores riquezas e alegrias da minha vida, meus amados filhos Isabel e Rafael. Vocês são a razão da minha existência e eu me realizo por meio de vocês. Cláudia, se gozo de plena saúde, se tenho paz e equilíbrio, é graças a você, que diariamente se dedica a todos nós e na maioria das vezes se esquece de cuidar de si mesma. Eu e a Isabela e o Rafael somos abençoados por Deus por terem nossas vidas. Te amo. Me perdoe se algum dia te magoei. Aos meus pais, Osmar e Clarita, devo tudo. Se hoje sinto orgulho do lugar onde nem nos meus mais loucos devaneios ousei chegar, é porque vocês vieram segurando a minha mão. Gostaria de deixar registrado nessa noite minha homenagem e reconhecimento àqueles que já partiram, mas que moldaram muito quem eu sou. Meus avós maternos, Alexandre e Maria José, carinhosamente conhecidos por Didi e Zezé. Meus avós paternos, Euclides e Ana Francisca, também carinhosamente chamados por seus apelidos, Tango e Maninha. Minha querida tia Odete, meu estimado sogro Wilson, familiares e amigos que partiram cedo demais, e principalmente e sobretudo meu pai, Osmar Guimarães. Meu pai sempre foi meu norte, minha referência, sempre amou as crianças e, infelizmente, não teve oportunidade de testemunhar o nascimento de seus netos e a trajetória dos seus filhos. Sinto muito sua falta. Perdoe, gente, eu sou um chorão inveterado. Minha filha costuma tirar sarro de mim que eu choro assistindo o Rei Leão. E é verdade. Que Deus proteja suas almas e que a eternidade seja tranquila. Vocês fizeram parte da minha vida. E carrego com muito orgulho um pouquinho de cada um. Descansei em paz. Tá vendo, amiga? Não é só você, não. Ao mencionar meu saudoso pai, gostaria de agradecer a ele e a minha mãe aqui presente, minha formação ética, moral e religiosa, por meio de seus exemplos de amor, afeto e respeito que sempre reinaram em nosso lar, que absorvi princípios que moldaram meu caráter e que até hoje guiam os meus passos. Vocês se sacrificaram, se dedicaram, abdicaram de tempo e de muitos projetos pessoais para que eu e meus irmãos tivéssemos oportunidades na vida. E por falar em irmãos, não poderia deixar de mencionar os meus. Fábio e Luciana, muito obrigado pelo amor, respeito e consideração que sempre tiveram por mim. Obrigado por me aturarem. Por fim, e demonstrando uma das coisas que eu mais admiro, que são os professores, eu gostaria de citar a frase que ouvi dos lábios da minha primeira professora, que foi testemunhada pelo Ivan. Senhora Neide Marte de Carvalho Melo, nos bancos da sala de aula do então grupo escolar Dr. Antônio Padilha. E ela disse: a escola é o nosso segundo lar.
A ela e tantas outras professoras e professores, pelo empenho com que se dedicaram à arte de ensinar, formando minha base educacional, minha eterna gratidão. Muito obrigado a todos, e gostaria também de citar outras presenças aqui, que é do Benhur, que veio lá de Itu, representando o Exército também, já está reformado. Meu sobrinho e afilhado, Murilo Bernard Calil, e sua esposa, Enaíse. E, mais uma vez, agradecer aos policiais civis que compõem o DINTERSET, porque, sem o trabalho de vocês, eu não significo nada. Muito obrigado. Perdoem as lágrimas. E para encerrar esta emocionante sessão solene, tem a palavra o presidente vereador Fernando Dini. E, mais uma vez, temos o entendimento do porquê dá certo, porque é feito com amor, porque estamos bem acompanhados. Quero também enaltecer, nesse momento, e agradecer os servidores que atuaram aqui hoje nessa sessão, a Copa Ida, o nosso fotógrafo Sérgio, a nossa TV Legislativa, Caco, Robler, Jorge, Eduardo, Miguel e Cosmo, aos nossos incansáveis cerimonialistas, Fernanda e Paulo Marquês, nossa segurança, Valdir e Almir, nossa rádio Rafael, nossas Libras, Kátia e Ana, e todos que nos acompanham de uma maneira muito especial, Dona Maria Clara, parabéns, Cláudia, Calil, Isabela e Rafael. Infelizmente, não tive essa mesma oportunidade de ter ao meu lado o meu pai. Infelizmente, doutor, ele se foi muito cedo. Não tive a oportunidade de dizer a ele o que você escutou da sua menina. E, quando eu a vi aqui, eu sonhei que um dia esse momento pudesse estar acontecendo comigo, talvez num outro plano, mas onde ele está, estava aqui colocando ele em minhas orações e dizendo a importância dele para mim também, como você é para os seus filhos. Quero dizer a todos que estamos caminhando para que, unidos e com cada um com a sua cota de responsabilidade, possamos, sim, realmente tentar continuar dando o que existe de melhor dentro de cada um de nós, contribuindo para a construção do mundo dos nossos sonhos, mostrando a todos que não é através da terceirização dos problemas e das responsabilidades é que iremos escapar desta construção. E é assim, Osmar, que encerro essa noite mostrando que estamos no mesmo time, todos imbuídos dos mesmos propósitos e com a alegria de poder estar aqui cumprindo o meu papel de legislador. Vou refazer a minha frase. Cumprindo aqui, com excelência, o meu papel de legislador, que é também mostrar a Sorocaba o que nós temos de melhor,
Declaro aqui, Dr. Roberto, encerrada essa noite, mostrando todo o respeito e o carinho que temos pelo senhor e por todos aqueles que estão aqui presentes. Uma ótima noite a todos.